Fala família, mais um Sepúlveda Responde e eu vou responder a pergunta do Marcelo Lima. Na realidade não é uma pergunta, mas sim uma reflexão. E aqui o Marcelo coloca: Tio Chico, vamos lá. Alguns pontos e perguntas. Primeiro, como é que uma empresa quer se firmar no mercado brasileiro tendo um destaque, fazendo a mesma coisa que algumas marcas existentes aqui no Brasil, trazendo as motos com componentes de baixa qualidade? Segundo, quando é que nós brasileiros vamos mudar esse nosso pensamento de que tá ruim, mas tá bom, e parar de achar normal adquirir um bem novo, zero bala, e ele, com pouco tempo, dar problema? Terceiro, como é que nós vamos bater de frente com essas empresas se nós brasileiros achamos normal ter um bem? Ele dá problemas porque a fabricante, visando lucro, coloca um produto com peças de baixa qualidade no mercado. O consumidor perde tempo entrando em contato com a garantia para saber o que vai ser feito. O consumidor perde tempo para levar o produto para a garantia. O consumidor fica sem o seu bem por horas, dias, semanas e até mês. Tempo esse que estaria sendo aproveitado com o bem adquirido se o mesmo não estivesse com problema. Ainda gasta para ir levar ou pagando um guincho para levar para garantia. Mesmo sabendo de tudo isso e sendo um declarado defensor do fim disso tudo, aí ele diz aqui, o fim desses pensamentos de brasileiro de que está ruim, mas está bom. Você mesmo ia adquirir um produto de uma empresa que chegou com produtos de baixa qualidade. Indica, ele está falando de mim, que eu indico, e você mesmo faz o que está ruim, mas está bom. Não entendi. Ele ri aqui. Beijão e até mais. Ah, vá desculpando os erros aí no texto, mas meu amigo está bem cansado. Mas seu amigo está bem cansado nesse momento. E aqui, saudações de Marcelo Lima. Marcelo, vamos lá. Gostei muito da sua reflexão. Toca. Marcelo, gostei muito dessa sua reflexão, concordo com você. Um pouco difícil eu tentar justificar uma situação que você tem total razão, mas eu não vou tentar justificar, nem irei justificar. Eu vou dar o meu ponto de vista baseado na sua reflexão. Eu concordo que você diz que o pensamento do brasileiro de tá ruim, mas tá bom, é um pensamento comum, é verdade. Muitas pessoas continuam comprando alguns veículos seguindo esse pensamento: tá ruim, mas tá bom. Só que existem alguns detalhes em específico, vamos lá, em relação a essa motocicleta que você está falando, né? Que é referente a esse vídeo. Eu estou arrumando aqui minha carteira, que eu estou com o colete dos Inglórios, a carteira estava no bolso. Por sinal, hoje é aniversário dos Inglórios, meu motoclube, Dia de los Muertos, e dia 2 de novembro é o dia do nosso aniversário, também Dia de los Muertos. Um beijo, saudações à família Inglórios. Vida longa aos Inglórios, minha família, meus irmãos. E eu tenho a honra de vestir esse colete, de ser um Inglório. Saudações, vida longa aos Inglórios. Então, Marcelo, em relação à Himalaia, eu não acho que tá ruim, mas tá bom não. Eu não penso assim. Tá ruim, algumas coisas estão ruins e está ruim. Precisa melhorar. Eu iria comprar a motocicleta, sim. Iria comprar e ainda, com todo esse hype que tá rolando, né? Sempre quando eu faço vídeo da Himalaia ou da Royal, sempre... que aí eu vou dar um relato, assim, bem estatístico.
Aqui no meu canal, sempre que eu lanço vídeo, e o Bressan até comentou isso comigo, pô, Chicão, toda vez que você, que se fala, né, de Royal, não é só em relação ao meu canal, mas quando se fala de Royal, Himalayan, sempre gera treta. No meu caso, aí foi o Bressan conversando comigo no WhatsApp. No meu caso, eu penso que sempre gera muita discussão. E discussões muito profícuas, né? Muito proveitosas, muito benéficas para o mercado. Por quê? Porque a Royal chegou aqui no Brasil com uma proposta de motocicletas robustas, motocicletas acessíveis, de baixa manutenção, com preço de aquisição justo para o mercado brasileiro. Eu não estou dizendo que é barato, eu estou dizendo que é um preço justo para o mercado brasileiro, pagando preço a dólar, porque eles compram. Quando eles compram a Royal Brasil, quando elas trazem, quando eles trazem a Royal para cá, seja Classic, Himalayan, Bullet, eles pagam em dólar. O valor é comprado em dólar. Tudo é dolarizado. O dólar é uma moeda muito forte aqui no Brasil. E vocês sabem que oscila, e isso é um problema, às vezes, para quem importa. Mesmo assim, as motos continuam tendo um valor muito acessível e um valor justo para o mercado brasileiro. Lembrando, não estou falando que é barato. Como eles chegaram com a proposta de motocicletas boas, manutenção barata, aí eu digo, a manutenção é barata mesmo, aquela proposta de que você pode comprar do Brasil inteiro, mesmo na época tendo uma só concessionária, aí quando eles chegaram aqui, só tinha concessionária lá de São Paulo, eles propuseram o quê? Olha, você pode comprar, você de qualquer parte do país, você pode comprar Royal, a gente aceita em garantia a nota fiscal, né, um laudo técnico de uma oficina oficina mecânica que emita a nota fiscal e que emita um laudo técnico. E a gente manda as peças em garantia, sim. E a gente aceita a revisão que você faça na oficina da tua cidade em garantia, contanto que você emita uma nota fiscal e tem um laudo técnico. Eu acho isso maravilhoso. Isso mudou o mindset, né? A forma de pensar de se vender motos aqui no Brasil. E é tentando derrubar a questão da Lei Ferrari, que vocês assistem nesse vídeo aqui, para você entender o que é a Lei Ferrari e o que ela causa para o nosso mercado de autos, né? Seja moto, carro. Então a Royal chega no Brasil e retorna, né? Porque ela já esteve aqui, mas ela retorna de vez e com uma proposta muito agressiva e muito positiva. Daí, todas as vezes que a gente fala de Royal, gera muita discussão, mas eu não acho que são discussões negativas. Eu acho que todo mundo quer se inteirar mais, quer saber mais sobre as motos da Royal. Claro que tem gente que não tá afim de ter uma moto Royal, porque não gosta de moto clássica, não gosta do design, não gosta da proposta. Mas muita gente quer sim, principalmente a galera de trail. Quando viu a proposta da Himalayan, eles entenderam, pô, essa moto é interessante, essa moto vem com acessórios interessantes, vem com protetor de cárter de série, vem com aeroquipe de série que melhora a frenagem, vem com ABS nas duas rodas, ou seja, nos dois canais. É uma moto interessante, é uma moto completinha e uma moto com muito torque, com uma cavalaria ok. Para uma moto de 400 cilindradas, ela não tem muita cavalaria, mas o foco dela não é cavalaria, e sim torque. É uma moto que você pode viajar e pode usar no meio urbano, fazendo até 30 km por litro com economia. Então essa proposta ela gerou muito interesse nos brasileiros, porque até então a gente tinha a Teneré, a XRE, a Lander dessa categoria, né? Estou falando de categoria entre 250 e 300 cilindradas. A Himalayan são 400 cilindradas, mas ela tem cavalaria de moto até 300 cilindradas. E aí sai a Teneré, o Picolé, Chuchu, tira a Teneré, só fica a Himalayan. E num preço de 18, 19 mil reais, que é o mesmo preço de uma Lander. Enfim, ao meu ver, a Royal está resolvendo os problemas, ao meu ver, e com fatos, está resolvendo os problemas. A Himalayan é uma moto que ela não é nova no mercado, tá? A gente fala, ah, ela é nova no mercado. Não, ela não é nova no mercado, ela está desde 2017 no mercado. E essa é uma situação que a gente tem que ficar atento, porque já tem
Já temos aí 2 anos de motocicleta e alguns problemas ainda em relação a controle de qualidade. Repito, não são problemas de ordem crônica. Ah, o projeto é ruim, foi mal projetado. Não é isso, tá, pessoal? Não é isso. Diferentemente do motor 300 da Honda, que é um erro de projeto, não existe erro de projeto na Himalaya. Então, não é que eu tô achando, entendeu, Marcelo? Tá ruim, mas tá bom. Não, eu tenho consciência que o projeto é bom, a moto é boa, o projeto é um projeto adequado para a proposta da moto, tá? Eu acho que a Royal, eu li até alguns comentários de inscritos, comentários muito bem pontuados, assim, a Royal, ao meu ver, ela errou muito na forma que... E aí eu digo Royal, a Royal Índia, né? E aí a Royal do Brasil, ela traz também essa, esse marketing junto, né? Vem de garupa. A Royal India, ela vendeu a moto como uma moto aventureira, uma moto que você pode meter em qualquer lugar e ela sobe parede. Não é isso, tá? Eu já entendi que a Himalaya não é isso, ela não é isso. Ela é uma moto, não é uma moto aventureira, não é mesmo. Tanto que um dos inscritos, ele me disse, ele tem uma Himalaya, ele disse, olha, no manual diz que é uma moto para uso urbano. Você pode até usar para viagem, agora para meter no brejo, para meter no, na buraqueira, botar em extremo, não é, tá? A gente está vendo que não é. Agora, também a gente viu alguns aventureiros aí que estão rodando pelo mundo, a exemplo da holandesa, que ela tá botando a Royal em tudo quanto é canto. Mas ela não tá fazendo extremo, extremo, extremo. Extremo tipo Transamazônica, que o Bressan fez? Não. Não, ela pega algumas estradas de terra, ela pega algumas pedreiras, mas não é extremo como Transamazônica. Transamazônica é off-road mesmo. Chega um ponto ali que é off-road, é costela de vaca. Assistam aqui ao vídeo do Filipec. É uma sequência de vídeos, eu vou ver se eu boto a playlist do Filipec. Beijão, Filipec. E ele foi pra lá de Harley Davidson. Então eu penso assim, não é que tá ruim, tá bom, não. A moto tem problemas de qualidade, de controle de qualidade, não é erro de projeto. Então são coisas que vão ser ajustadas. E assim, se a gente pensar dessa forma, tá ruim, tá bom, e eu tô aceitando isso de boa, acho que todas as motocicletas, com exceções de motos que já estão aí no mercado há mais tempo, a exemplo da V-Strom, da Versys, da Kawasaki, eu tô falando de 650 para cima, tá? Não dá esse tipo de problema, vazamento, essas coisas meio básicas, não dá. São motos já de outro patamar, outro padrão, são mais caras. Mas quando a gente está falando de moto até 300 cilindradas, esses tipos de problemas bizarros, assim, coisas bobas, vazamento, galera, vazamento no cabeçote, você vê que isso é erro de processo, é erro de controle de qualidade, é torqueamento errado na hora da montagem da motocicleta. São coisas assim ridículas que podia ter sido podia ter sido evitado por uma questão de processo, de controle de qualidade. Eu tô batendo nisso porque eu sei, galera, não é erro de projeto, é erro de controle de qualidade, erro de processo na hora da montagem da moto, torquear da forma correta. Então tá vindo muita moto aqui pro Brasil, lá da Índia, com esse problema de controle de qualidade. Os caras não estão sabendo montar a moto direito. Os caras não estão torqueando direito a moto. Aí quando vem pra cá, chega aqui, as concessionárias também não fazem a checagem, fica por isso mesmo, repassa pro cliente e aí se queima. São motos excelentes, são motos que tem um preço competitivo e aí a marca acaba se queimando. Aí eu tô falando de Dafra e tô falando de Royal. A Dafra com a Apache RTR200 e a Royal com suas motocicletas, que aí fica... acontece erro de torqueamento, erro de processo de montagem. Pô, e aí cai na... aí a galera tá com o pau. E aí vocês podiam estar vendendo muito mais moto, e até eu mesmo podia estar ajudando a vender mais, indicando. Mas tem muita gente que diz, ó, não vou mais comprar essa moto, porque é tanto relato que eu não quero ter dor de cabeça. Não é tá ruim, mas tá bom. Tá ruim, tem que melhorar. Eu não acho que tá ruim, tá bom, não. Sua reflexão é muito boa, porque por muitos anos, realmente, o brasileiro pensou assim, tá ruim, mas tá bom, eu vou comprar Gol da Volkswagen. Isso tá mudando, e já mudou. Tanto que hoje o carro mais vendido do Brasil é o Onix. Não é mais o Gol. O Gol está em 7º lugar. O 2º lugar é o HB20.
quando a Hyundai saiu do grupo Caoa e resolveu tocar as operações aqui, os caras pegaram e mudaram muita coisa. E aquela ideia que você tinha, que o brasileiro tinha de carro coreano é ruim, acabou. Hoje a galera tá pagando mais de 100 mil reais num Creta. Então, muita coisa mudou porque os caras mudaram processos, os caras mudaram tudo e os problemas não existem como antes. Então, eu acho que esse mindset em tradução livre, essa forma de pensar, está mudando. Nós estamos sendo brasileiros, nós estamos sendo mais criteriosos, mais exigentes, e eu acho que isso está vindo para o mundo das motos, sim, mas de forma um pouco mais lenta. Por quê? Porque existe esse mundo binário de picolé de chuchu e asa de frango. Asa de frango, picolé de chuchu. Olha o carro aí, ó, turbão. Um Voyage turbão. Ó. E a gente está começando a abrir os olhos, está começando a exigir mais. E a gente está começando a não querer somente picolé de chuchu e asa de frango. E tá ruim, tem que melhorar. Não é tá ruim, tá bom. O que o Marcelo tá falando é a verdade. Eu não tô criticando a você não, Marcelo. Você tá falando a verdade. É uma verdade que dói. Mas eu penso que estamos mudando. O brasileiro tá mudando essa forma de pensar. A gente tem que começar a exigir. Eu acho que começando pela Honda. Não aceitem qualquer coisa. Não aceitem. Honda hoje é líder, detém 90% do mercado. Galera, 80% do mercado. É muita coisa. É muita coisa. Vocês têm que começar a ter senso crítico. Olha, essa moto ela tem pouco acessório, ela tem pouca tecnologia para o preço que está pedindo. Vou comprar uma outra. Ah, mas não tem manutenção, não tem rede de assistência. Aí tem que mudar todo o mindset para que as empresas entendam que ou você começa a sair dessa questão da lei Ferrari e botar a galera para começar a fazer manutenção em outras lojas aceitando nota fiscal. Galera, tem que haver uma ruptura nisso, tá? Porque senão, moto é Honda ou Yamaha. E a gente tem que, eu e outros produtores de conteúdo, a gente tem que levantar essa bola, falar, olha, tá ruim e tem que melhorar. Foi como eu falei no vídeo lá da Himalaia, do meu veredito da Himalaia. O pós-venda da Royal está melhorando. Não é ótimo. Está melhorando. E a melhora é constante. Assim como todos os processos de montagem de todas as motos tem que melhorar. É um processo constante. E é isso que eu vejo nas motocicletas indianas que estão vindo para cá para o Brasil. Falta de controle de qualidade e falta de apuro das próprias importadoras. Seja a Royal Brasil, seja a Dafra. Em relação às motos aqui nacionais, também dá muito BO, viu galera? Não pense não. Dá BO em Yamaha, dá BO em Honda, dá esse tipo de vazamento também. Leva lá e troca na garantia. Aperta, faz o aperto, o ajuste. É montagem, galera. Já vi vários relatos de crosser, de twister, motos novas com vazamento. Aí vai lá na primeira revisão, ou até depois, semanas depois que o cara tira da concessionária, o cara vai lá e dá a torqueada correta no cabeçote. Pronto, resolveu. É falta de processo. Tá? Mas você tá certo, Marcelo. O brasileiro pensa assim, principalmente no nosso mundo das duas rodas, e a gente tem que mudar esse pensamento. Tá ruim? Tem que melhorar. Não tá bom, não. Tá certo? Mas eu quero que vocês deixem aí o comentário de vocês, deixem aí a opinião de vocês em relação a isso. Tá bom? Deixa o joinha, se inscreve no canal, participe das rifas do canal www.chicosepulveda.com.br. Um beijo pra vocês e até amanhã. Valeu. Abastecer aqui nesse posto aqui. Esse é o melhor posto de Salvador, viu galera? Posto escola, aqui é referência, padrão. E aqui a gasolina é garantida. É boa. Beijão, pessoal.